Tivemos uma semana de treino muito intensa, curta, né? A gente precisou equilibrar e gerir da melhor forma a carga possível para as meninas não sentirem tanto desgaste desde a última partida, que foi muito intensa. Eu venho trabalhando muito, treinando forte todos os dias, porque o treino reflete nos jogos. A gente conseguiu tirar bom proveito da última semana de treino. A gente está preparado, a gente está muito confiante para o jogo. A gente conseguiu concluir todos os nossos objetivos para o jogo. E a gente tem certeza que a gente vai a São Paulo para buscar uma vitória, para buscar um resultado positivo, trazer a decisão para nossa casa, onde a gente vai tentar ao máximo buscar a vaga na final. A gente está treinando forte, tanto no individual quanto no coletivo, para quando a gente chegar no jogo contra o São Paulo, a gente ter um resultado positivo fora de casa, para quando a gente chegar em casa, ficar mais tranquilo. E é isso, sair com os 3 pontos de São Paulo.